Fala aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo no canal, e dessa vez de novo Pokémon Leafeon. E só pra deixar bem claro, eu peguei aqui um Diglett que curiosamente já veio com um Dig. Fiquei bem impressionado, obrigado ao mesmo, viu? Continuei aqui com o Weed Level 27, pedi hoje Level 27. Só pra deixar bem claro, eu limpei toda essa área aqui, já batalhei com todo mundo aqui. Sai da frente, porra. E também com todo mundo aqui. Pra deixar ele level 25, vocês puderam ver que eu peguei ele level 20. E vamos aqui usar o Cut. Vamos equipar o Cut. Vamos aqui no nosso TM Case. 01 Cut. Colocar no Ben Z, que é um Miau. El Gato. E vamos seguindo aqui para podermos entrar na cidade, no ginásio de Vermilion. Bom, aqui temos um puzzle. Você tem que descobrir em todas as lixeiras, tem que ver as lixeiras e achar dois botões. Oh, achei um, mas provavelmente não vou saber onde está o outro, vou tentar aqui. Não tá. Bom, vamos batalhar com todo mundo aqui então primeiro. Usar o Niglet em batalha pela primeira vez com vocês aí. Eu gosto bastante desse ataque de magnitude. Ele é bem sortido, né? Mas geralmente ele vem sempre acima de 8. Dessa vez, só porque eu falei... Opa! Realmente fiquei bem impressionado. Eu achei que ele ia evoluir no level 31 e não no 26. Não sei porque eu achei que ele evoluiu no level 31. Beleza. Recuperamos o HP dele aqui. Vamos batalhar contra mais um aqui. Bom. O Niglett, ele é um excelente Pokémon, mano. Curiosamente. Caraca, agora com 3, velho. Olha essa magnitude fazendo estrago no Pikachu. Que delícia, velho. Mas o nosso único problema mesmo vai ser achar os botões. Galera, se estiver escutando uma turbina de avião, é o meu notebook. Que essa porra, parece uma turbina. Vamos batalhar com esse cara aqui primeiro. E depois a gente vai ficar caçando os botões. Mano, magnitude de 6 matou um Pikachu. Só pra deixar bem claro. O ruim... Opa! Achei, mas eu também não vou achar... Ah, apertei duas vezes. O ruim é que você não pode correr aqui, né, mano? Esse é o único problema. Ah, não tá da esquerda. Geralmente tá da esquerda. Mas eu não sei que... Como uma lata de lixo tem 4 cantos e não vale o do botão. Nossa, esse do elevador é patético. Ó, achei um e achei o outro, beleza. Essa é uma outra tática excelente. Aqui é o LT Surd, o líder de ginásio de Vermilion. E vamos dar um pau nele só com o Niglett. Hey kid, what do you think you are doing here? You won't live long in combat, not with your pun power. I tell you, kid, electric Pokemon saved me during the war. They zipped my enemies and to paralyze, the same as I will do to you. Ele falou que basicamente os Pokémons elétricos salvaram ele na guerra, basicamente igual com o que ele fala no anime. E vamos lá contra um Voltorb, level 21, com o Niglett. Eu acho que vou usar o Niglett na nossa série. Ó, uma magnitude de 5. Eu ainda não sei, deixa nos comentários se você quer que eu use o Niglett. Enquanto esse vídeo não é postado, eu vou estar usando o Niglett. Porque eu gosto bastante do Pokémon, desse tipo de Pokémon. Eu gosto bastante
do Doug Drill. Doug Drill. E eu acho bem bom mesmo. Porra, mano, só porque eu falei ali que vence a maioria acima de 5, 6, agora veio 4 e 3, 5 e 4. Agora com 7, só pra dar graça e tchau, Voltorb. Super efetivo. Agora, nosso único problema é que o Raichu dele é bem rápido. Ele tem um Pikachu também, mas o Raichu dele é muito rápido. Uma grandeza de 6, será? Será? Tchau, Pikachu. Tchau, Pikachu. O Magnitude é um excelente ataque. Ixi, quase chegou no level 27 também. E o Raichu dele é muito rápido. Esse é o único problema. Ele tá level 24. Vamos usar o Dig. Olha lá, eles vão Kick até que vai estragar. Nossa! Vamos usar o Dig porque eu acho que o Dig mata. Porque. Sim, né? Vamos ver. Aê, galera! Boa! Mas ficou paralisado, ficou com estática. Não importa, porque esse era o último Pokémon dele. Ou seja, garantimos a nossa terceira insígnia tão fácil ganhar Thunder Badge. E Thunder Badge, great foda-se. E ganhamos o TM34 Thunder. Não. Fora no. Não, achei que era o Thunderbolt. Porque não. Tem um jogo que era Thunderbolt, mas agora é Shockwave. E vamos sair daqui de Vermilion City. Não. Primeiro eu vou sair do ginásio, né, filho? Você quer sair do ginásio já saindo da cidade. Beleza. Maluco retardado, tá ligado? Bom. Mas é isso. Foi por isso. Nesse vídeo. Só isso. Chega, acabou. Infelizmente. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Valeu, falou e até a próxima.